Nai Rui SI, Technology Company. Nesse vídeo vamos conhecer o FNIRSI LCR-P1. Então é um instrumento LCR, né, indutância, capacitância e resistência, que a gente já conhece, já vimos alguns modelos aqui. E aí o que que ele tem de diferente? Bom, esse equipamento nós já conhecemos, vimos vários, como eu disse aqui, testadores que testam diversos componentes. Então ele testa inclusive infravermelho, tem a opção aqui para teste infravermelho ou de transistores. Testa Zener, testa transistor, testa capacitores, testa resistência, testa, bom, diversos testes, indutores, e nós vamos fazer alguns aqui. O que diferencia ele dos outros modelos que nós testamos? Primeiro, ele vem com bateria e é bem fininho. Realmente ele é bem fininho. Claro, se sobressai esse encaixe aqui em cima. Aqui eu achei que era de encaixar. Ah, tá aqui. Onde eu tiro ele e posso usar este modelo aqui, que é para testar SMDs. Que legal, né? Fica realmente uma ideia bem legal eu poder trocar aqui para testar também os SMDs. E aí, só colocar em cima e fazer o teste. Então, muito inteligente essa ideia que a SMD fez para poder fazer essa troca. Vamos falar um pouquinho aí sobre ele. Ele tem uma telinha relativamente pequena, uma telinha colorida, boa qualidade gráfica, que nós já vamos ver. Ele é bem levezinho, tem uma construção muito bonitinha, muito bem acabada, né? O espaço para botar para segurar, né? Para pendurar, não vem junto, mas vem com, já vem preparado se quiser. Gostei muito. Uma pena ele não ter um suportezinho para deixar em pé. Isso eu gostaria. Mas fora isso, ele está muito bem desenhado. Ele ficou realmente um design futurista, como a FNIRSI sempre tem trazido nos seus equipamentos. É claro que é um equipamento de um custo mais simples. Então ele também vem numa caixinha muito bem feita, claro, sem dúvida. Mas uma caixinha um pouco mais simples do que os outros instrumentos que a gente está se acostumando aí com a FNIRSI, que tem nos acostumado mal aí com a qualidade das embalagens que eles vêm nos entregando. Mas essa aqui não fica devendo nada, claro, só ela é mais simples um pouco. Atualização de firmware ou os manuais tem a opção digital lá na página da própria FNIRSI. É, porque eu posso fazer atualização de firmware, ele permite também. O manualzinho, que eu já estava olhando aqui, tem versão em chinês e inglês. Infelizmente não tem a versão em português, talvez pela simplicidade, mas eu gostaria realmente de ter uma versãozinha em português desse manualzinho com papel de boa qualidade, colorido, como a FNIRSI vem trazendo sempre. Bom, já mostramos o módulo de teste para SMD. Ele também traz três cabinhos pinça. Então, excelentes para fazer medições, às vezes, né, em algum lugar, um componente grande que não entra aqui, uma na placa ou alguma coisa. E o cabo USB tipo C, que eu uso tanto para fazer a carga, né, bateria, como para fazer a atualização do firmware também. Faço por aqui quando eu ligo no computador. Vamos ligar ele. Então, está na versão 1.02 e a característica é muito similar a todas que nós já vimos hoje em dia, né? Mais ou menos o mesmo desenho. Sobre a tela, ela é impressionantemente brilhante. Eu estou com luz, bastante luz, e de qualquer ângulo que eu olhe, eu vejo muito bem. E ainda estou ainda com protetor aqui na frente, né? Não tirei a película. E vejam como ela é realmente muito forte, muito boa. Já vou começar com os testes, porque basicamente o que eu faço com ele são testes. Então vou pegar aqui um transistor e vou colocar aqui para ver tudo que eles nos entregam de transistor. Então aperto o teste está em progresso e está lá o nosso transistor. Base 2, C3, né, o coletor e o emissor 1. O HFE, que o pessoal sempre precisa, está aí, né? Traz o VBE também, né? Então, algumas informações muito interessantes. Bem bonitinho. Como eu disse, a telinha é pequena, né? Uma telinha menor do que alguns que a gente já tinha.
Agora eu vou mostrar para vocês outra coisa que eu sei que vocês vão gostar. Vou pegar aqui primeiro um capacitor cerâmico. Fazendo o teste. E tá lá, capacitor. Traz a capacitância dele. Trouxe 7 nanofarads, a gente sabe que dá um pouquinho mais esse capacitor, dá 9. Então não foi bem preciso. Vocês vão dizer, tá, mas o que eu ia gostar nisso se nem preciso ele foi? Agora eu vou mostrar para vocês um capacitor eletrolítico. Ele é um pouquinho demorado, eu achei. Parece um pouquinho mais demorado do que os outros. E olha só a quantidade de informações que ele traz agora de um capacitor eletrolítico. Então ele está trazendo o veloz. Então está trazendo uma perda aí de 1,4%, o SR 0,54 e a capacitância dele. Será que o SR dele está correto? Bom, nós fizemos, usamos aí um LCR, digamos, profissional, para aí é só comparar com ele, né? Vou dizer para vocês, a precisão dele é boa, mas não é um LCR de realmente... que vocês possam dizer, pô, essa medição é perfeita. Não é isso, ele traz uma medição aproximada. Tá? Serve, acho que é, talvez para muitos projetos, o suficiente, mas talvez para projetos mais profissionais, é claro que isso aqui fica só como uma referência. Não é um LCR mesmo. Mas eu consigo testar se a qualidade do equipamento está comprometida, do componente está comprometido, eu consigo testar se ele está funcionando, né, se está funcional ou não para mim usar. Isso ele consegue trazer e dá para confiar muito bem no resultado. Vamos pegar esse aqui. E tá aí. Aí a capacitância e tá aí o ESR. Veja que a capacitância deu um pouquinho abaixo do que normalmente dá. E o SR também, né, um pouquinho abaixo. Vou botar uma resistência só para a gente testar. Vou pegar aquela resistência que é muito precisa de 10K. Estou usando os mesmos componentes que a gente usa para testar nos nossos vídeos, né? E aí, resistência 10K. Olha que legal. Muito bom também, né? Muito bom. Vamos botar aquela resistência bem pequenininha. 0,28. Será que ele vai sair melhor do que os multímetros? Vejam que ele não conseguiu detectar a resistência, detectou como um indutor. E a de 3, será que ele detecta? Também não. Ele acaba caindo como um indutor, porém... ele identifica a resistência de 3,3 ohms. É um indutor, tudo bem, ele detectou errado, mas ele detecta um valor de 3,3 ohms, que é perfeitamente a resistência dela. Claro, ele detectou a resistência de como se fosse de um indutor. Tudo bem, eu acho que para mim também é bem aceitável, já que a gente sabe que é uma resistência. Então, vamos, já que estamos falando em indutor, vamos pegar um indutor. Um indutor de 460. E agora sim, detectou perfeitamente o indutor. Agora sim, olha lá, que perfeito. E vejam, claro, de novo, ele não tem qualidade, ele não tem dissipação, ele não tem ângulo. Né? Ele é um equipamento mais simples para detectar realmente se o componente está ok ou não. Tá muito bom. Eu acho que o software deu uma evoluída grande das versões anteriores. Vamos fazer um teste aqui. Vou pegar esse indutor, vou colocar ele no irmão dele, né? Por que não? Detectou e vejo que detectou um pouquinho abaixo, ó, 0,45. 0,4, mas detectou um indutor. Vamos testar aqui só para a gente comparar o 3,3. E ele detectou com resistor, ó, 3,01. Então, ele consegue detectar como resistor, já o P1 não detectou. Bom, vamos fazer alguns testes um pouquinho mais elaborados aí. O pessoal às vezes me pergunta muito se ele consegue pegar IGBTs, né?
Então o IGBT sempre é um pouquinho mais difícil. Vamos pegar um IGBT e fazer um teste. Vou pegar um bem aleatório que eu tiver aqui na minha frente. Esse aqui é um IGBT, um GT50J327 de 600 volts, 50 amperes. E essa era uma falha desses outros equipamentos, né? Ele não detectava. Bom, colocar ele aqui não é tão simples assim. Mas eu acho que vai dar. Ele deu no 2, no 3 e no 1. Então deu certo. Olha só, detectou IGBTs com perfeição, hein? Coisa que o outro normalmente não detectava. Olha lá. Eu acho que detectando IGBT já dá um salto de qualidade na aplicação deste equipamento e já compensa ele. Porque além de tratar ele, ele já traz todos os detalhes do desenho também. Já fiquei bem animado aí com esse pequeno produto aqui da FNIRSI. Além de ter esse módulo para SMD, ainda detecta o IGBT que os outros tinham dificuldade, as versões anteriores tinham bastante dificuldade. E será que ele detecta um TRIAC? Esse aqui é um TRIAC, um TIC 226. Tá lá o TRIAC 2226, detectou sem nenhuma dificuldade, foi muito rápido, inclusive. Também um componente que nem sempre esses multitestadores conseguem testar. Vamos então aí às considerações finais do LCR-P1. Bom, o LCR-P1 é um equipamento relativamente barato, é claro que agora com o imposto ele vai ficar um pouquinho mais caro, mas ele ainda está menos de R$200. É um equipamento que faz a identificação dos componentes e algumas das suas características muito bem. É claro que ali errou no resistor baixinho, mas ele trouxe a medição, ele só não trouxe, não adivinhou qual era o equipamento, né? Quanto mais componentes tem, às vezes ele pode gerar uma confusão maior. Tem detector de infravermelho, tem detector de Zener, quer dizer, um equipamento completo, simples, muito bem feito, com bateria, né, com os componentes. Olha, eu acho que é uma compra para a bancada essencial. É claro que se você já tem um outro equipamento tipo este, aí pode não fazer sentido, e concordo. Mas se você não tem ainda, evite comprar aqueles modelos anteriores. Claro que eu não estou falando desse aqui que é bem antigo, né? Estou falando daqueles que eu já mostrei aqui também, que são ótimos. Mas esse aqui está com uma versão nova, fora de série. Eu vou dizer que se eu só tivesse esses antigos, eu venderia eles para comprar esse. Acho que vale a troca, né? Vai evoluindo, ele vai tendo uma inteligência melhor no software. Esse aqui é atualizável, então já tem uma grande vantagem. FNIRSI, de novo, surpreendendo com equipamentos simples, mas muito bem feitos e com um preço muito justo. Então, tá aí, LCR-P1, era isso e valeu! Thank you.